amigos e amigas da Agência Moscou, estamos de volta com mais uma coluna Conectados. E esta semana nós vamos falar sobre os movimentos ativistas que tomaram conta das redes sociais nesta semana. Você certamente viu esta semana nas redes sociais várias pessoas aderindo a pelo menos dois movimentos muito interessantes, o movimento antirracista e antifascista, fazendo com que as pessoas compartilhassem nas suas redes sociais textos, informações sobre situações racistas e sobre situações também de combate contra o fascismo que vem se instalando aí, tanto no Brasil quanto em outras partes do mundo. É importante a gente explicar um pouquinho o que é que acontece quando nas redes sociais as pessoas passam a aderir a movimentos ativistas como estes que nós presenciamos nesta semana. Vamos recordar, por exemplo, que as redes sociais elas foram criadas inicialmente com o objetivo de troca, de fazer amizades, que as pessoas pudessem interagir entre elas, mas também passaram a ser ferramentas importantes para um outro movimento, que é o movimento ativista. Muitos movimentos ativistas começam, inclusive, na internet e depois ganham ampla repercussão na própria mídia hegemônica, na mídia convencional, e aí pauta também os veículos e a própria política em determinados momentos. Então, as redes sociais têm uma força muito importante de mobilização nessas situações e também de educação. Vamos lembrar, por exemplo, que em 2010 as redes sociais elas já eram utilizadas para manifestações no mundo árabe. Sabemos da Primavera Árabe, que utilizou basicamente o Twitter como forma de expressão e de denúncia diante das censuras que estavam acontecendo naquele momento. E de lá para cá, vários movimentos ativistas ganharam a rede, como, por exemplo, o movimento dos indignados na Espanha e o Occupy Wall Street nos Estados Unidos, além de outros movimentos sociais também, cuja articulação começa nas redes e depois ganham as ruas. O que é importante a gente entender quando esses movimentos eles ficam na rede por um tempo e depois eles desaparecem? É preciso compreender que a dinâmica das redes sociais é bem diferente e esses movimentos eles realmente tendem a promover uma escalada de outros movimentos subsequentes que pautam veículos e que podem pautar, inclusive, a política, gerando grandes transformações. Não é objetivo dos movimentos que surgem na internet permanecerem por muito tempo aí suscitando esses temas, porque a rede social é muito dinâmica e muito rápida, e esses temas eles realmente vêm para trazer, digamos, de maneira mais viralizada, no sentido do compartilhamento, essas temáticas para as pessoas comentarem, refletirem, compartilharem, né? Todos esses movimentos que surgem nas redes sociais, eles têm a sua importância, e nesse momento, tanto o movimento antirracista quanto o antifascista, que tem ganho adesão das pessoas nas redes sociais, elas têm a sua importância principalmente no sentido de politização, de educação, das pessoas compreenderem qual é o papel delas nesses posicionamentos, da importância de tomar realmente uma posição diante disso. E nós temos visto, por exemplo, artistas, personalidades públicas, políticas também, manifestando-se diante dessas situações. Tem toda uma discussão aí também ética, tem toda uma discussão histórica que perpassa por esses temas que estão na internet e nas redes sociais a partir dos movimentos ativistas e que tem sim a sua importância. Então, quando você se deparar com um movimento, uma hashtag, como foi, por exemplo, o do Black of Tuesday, né, que movimentou vários artistas em torno da visibilidade negra de pessoas realmente que têm destaque hoje na sociedade, que são negras, que são produtoras de conteúdo, que produzem literatura, música,
para que essas pessoas elas ganhem essa visibilidade no momento em que a gente tem discutido várias temáticas relacionadas ao racismo, pedindo para que as pessoas tomem conhecimento dessas pautas. E não basta, não basta você não ser racista, mas você precisa ser também um antirracista, no sentido de entrar na defesa das pessoas, porque vidas negras estão sendo ceifadas diante dessa política e de uma série de ações e de atitudes fascistas. Então, a nossa discussão dessa semana é para que você se inteire mais sobre esses movimentos ativistas que estão surgindo. Não se engane que esses movimentos eles possuem um propósito de escalar temas que são importantes e relevantes e com consequências futuras. Cada vez que você se engaja numa movimentação ativista de relevância, não se preocupe com o tempo em que ela vai durar. Se preocupe com a sua participação, no que você pode contribuir para as discussões, para o compartilhamento, para fortalecer essas temáticas. E com isso, ajudar para que a própria mídia hegemônica possa pautar esses mesmos temas e, consequentemente, promover algumas transformações que são muito importantes para a nossa sociedade. Eu espero que vocês tenham gostado da temática desta semana e nós ficamos por aqui. Até a semana que vem.